Eu sei que já existe uma renca de vídeos em que eu falo sobre esse assunto, mas o ser humano, o grande problema do ser humano, principalmente por causa do pecado, é a necessidade de ter que repetir constantemente princípios elementares que Deus deseja que nós aprendamos para o nosso próprio bem. Porque somente Deus, por ser eterno e conhecendo-nos desde antes de nós nascermos, sabe o que é melhor para nós. Por mais que nossa vontade tenha alguma relevância, somente a vontade de Deus deve prevalecer. Por quê? Porque Deus nos conhece mais do que nós mesmos. Somente Deus sabe o que é melhor para nós. Inclusive, a respeito do conflito entre nossa necessidade e nossa vontade, eu anos atrás eu gravei e postei um vídeo no meu canal no YouTube e que fala exatamente sobre isso. Até que ponto nossa vontade tem a ver com nossa necessidade? Até que ponto aquilo que desejamos é realmente necessário? Mas neste vídeo eu quero falar especificamente sobre a relação entre nossa oração, as nossas orações, o clamor, a súplica, a nossa intercessão a Deus por meio da oração e a vontade de Deus, aquilo que Deus deseja para nós. Que, como eu já disse, somente Deus sabe o que é melhor para nós. Somente Deus nos conhece intimamente a ponto de saber tudo que nós precisamos, tudo que realmente precisamos, porque nem sempre aquilo que queremos é aquilo que realmente precisamos. Então, quero transmitir por meio deste vídeo alguns princípios da palavra de Deus que nos ajudem, nos direcionem para a nossa motivação certa na hora de orar, na hora de nos colocarmos diante de Deus em oração, pedindo aquilo que realmente seja para nosso próprio bem e não apenas para satisfazer nosso ego, nossa carne ou para seguir aquilo que o mundo quer que nós sigamos. Então, primeiramente, um texto que Deus, por meio do qual Deus falou muito forte no meu coração, que é o que está lá no Evangelho de João, capítulo 15, versículo 7, que está dentro das últimas instruções de Jesus aos discípulos, pouco antes dele ser preso, torturado, morto, crucificado, enfim. No Evangelho de João, capítulo 15, versículo 7, Jesus aconselha o seguinte: se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverem em vós, pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Muitas pessoas interpretam esse texto de uma maneira completamente errada, dizendo que pode pedir o que quiser que Deus é obrigado a dar. Nada disso. Deus somente nos dará tudo o que nós pedirmos se a nossa mente, nosso coração estiverem totalmente voltados para Deus. Que somente assim, sabendo realmente, priorizando a vontade de Deus acima de qualquer outra coisa, acima até mesmo de nosso eu, podemos pedir o que nós quisermos, porque aí Deus conhecerá o nosso coração, conhecerá a intenção do nosso coração, aquilo que realmente desejamos e para que pretendemos usar. Aí Deus nos concederá o que nós pedimos. Então, a nossa vontade deve estar sempre submissa à vontade de Deus. E se alguma coisa que desejamos contrariar os princípios elementares do Evangelho, do Reino de Deus, Deus obviamente responderá nossa oração com um não. Ou então esperará que amadureçamos mais, que nos submetamos mais à vontade dele, que é sempre boa, perfeita e agradável, para que nós possamos efetivamente ter resposta positiva às nossas orações. E exatamente por isso que lá no, na carta de Paulo aos Romanos, capítulo 12, versículos 1 e 2, o apóstolo Paulo escreve o seguinte: porque antes de nós pedirmos a Deus algo para nós, devemos mudar nossa mente. Devemos permitir que o Espírito Santo mude nossa mente. E passamos para que nossos valores passe a ser os valores do reino de Deus, que os nossos valores estejam submissos a valores do reino de Deus. Então, Romanos 12, versículos 1 e 2 diz assim: rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresenteis os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional, ou seja, na cabeça. E não sede conformados com este mundo, mas sede transformados pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Ou seja, Deus nunca deseja o nosso mal, nunca. E mesmo quando Deus parece desejar o mal para nós, é sempre no sentido de nos amadurecer, de nos fortalecer, de permitir que situações difíceis, que nós passemos por situações difíceis, mas é para o nosso amadurecimento, para o nosso fortalecimento, para o nosso aprendizado.
para que enfim cheguemos à maturidade cristã, tenhamos maturidade, tenhamos preparo para enfrentarmos tudo que vier pela frente, seja bom, seja ruim. E mesmo se tivermos que enfrentar algo ruim, nós seremos fortalecidos pelo Espírito Santo, seremos esclarecidos, seremos revigorados e com a esperança de que este mundo é apenas passageiro. Nós estamos aqui de passagem, nós somos peregrinos aqui e algo muito melhor, uma pátria muito melhor, nos espera lá na eternidade. E complementando, gostaria de ler também Mateus capítulo 6, versículo 33, que fala sobre a ansiedade e tudo. E Jesus, durante o Sermão do Monte, ele ao falar sobre a ansiedade, sobre nossos desejos, nossos anseios, nossos sonhos, no versículo 33 do capítulo 6, ele diz assim: "Mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas." Ou seja, se aquilo que nós desejamos estiver de acordo com os valores do reino de Deus e forem coisas justas, forem desejos justos, Deus nos acrescentará. Porque de nada adianta nós desejarmos o mal de uma pessoa. Assim, que Deus é o juiz, Deus é quem deve julgar, Deus é quem deve exercer sua sentença. Nós apenas colocamos uma pessoa, nossa causa diante de Deus, e Deus julga, Deus dá a cada um aquilo que cada um merece. E Deus somente nos responderá positivamente se desejarmos algo que tenha a ver com a justiça de Deus, que não prejudique, não venha prejudicar ninguém, que não venha a que assim, Deus é amor, mas também é justiça, obviamente. Mas o amor fica conosco, nosso dever é amar o nosso próximo, e quanto à justiça, devemos deixá-la nas mãos de Deus. Ele é quem deve exercer a justiça. E finalmente, para terminar, olha o que diz a carta de Tiago. É um texto que eu já li várias vezes, em vários vídeos, mas sempre é bom relembrar. Carta Epístola de Tiago, capítulo 4, versículos 1 a 4. É um texto pesado, mas forte, mas necessário. "De onde vêm as guerras e pelejas entre vós? Porventura não vem disso, a saber, dos vossos deleites, que nos vossos membros guerreiam? Cobiçais e nada tendes, matais e sois invejosos, e nada podeis alcançar. Combateis e guerreais e nada tendes, porque não pedis. Pedis e não recebeis, porque pedis mal, para o gastardes em vossos deleites. Adúlteros e adúlteras, não sabeis vós que a amizade do mundo é inimizade contra Deus? Portanto, qualquer que quiser ser amigo do mundo, constitui-se inimigo de Deus." E para fechar, agora já que eu li esse texto, deixa eu complementar, terminar mesmo esse vídeo com a primeira carta de João, capítulo 2, versículos 15 a 17. "Não ameis o mundo, nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos, a soberba da vida, não é do Pai, mas do mundo. E o mundo passa e a sua concupiscência, mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre." Então, que nossos desejos, nossas vontades, nossos sonhos, nossos projetos, tudo que nós desejamos, que queremos, colocamos diante de Deus em oração, esperando a resposta positiva de Deus, que nos possa estar totalmente submissos, possa estar totalmente de acordo com os valores do reino de Deus, com o Evangelho de Jesus Cristo, enfim, com tudo, todos os princípios que Deus deseja que nós pratiquemos, não porque Deus deseja que nós sejamos robôs, sejamos controlados por Ele de uma maneira egoísta, mas porque Deus deseja somente o nosso bem. Deus sabe que se nós praticarmos o mal, se nós fizermos, seguimos nossa própria vontade, nosso próprio coração, nosso próprio ego, seremos destruídos, seremos aniquilados. Então Deus deseja somente o nosso bem. Por isso que Ele deseja que nós submetamos a nossa vontade à vontade dEle. E se nossa vontade é contrária à vontade dEle, vamos anular nossa vontade, nossa própria vontade, anular nosso ego, anular nosso próprio eu, para que Jesus Cristo viva em nós, para que o Espírito Santo nos oriente em tudo que nós tivermos que falar e fazer. Então, se esse vídeo tocou no seu coração, se esse vídeo fez diferença na sua vida, curta, compartilhe, adicione seus favoritos, inscreva-se no meu canal, que Deus abençoe. E até de repente, se quiser. E lembre-se, a vontade de Deus em primeiro lugar.